Como é que coloca um vídeo dentro de um e-book? Você vai gravar o seu vídeo normalzinho, bonitinho, vai colocar uma miniatura do seu vídeo. Quando você estiver fazendo isso pelo YouTube, você vai ver que o próprio. YouTube te pede isso: uma miniatura. Você pode colocar uma personalizada que nada mais é do que uma capinha do seu vídeo. Colocou o vídeo no YouTube com essa capinha bonitinha? Você vai pegar o link apenas pegar o link de compartilhamento desse vídeo. Tá, é importante você deixar esse vídeo como não listado no YouTube, assim ninguém pode ver volta no seu e-book e aí é muito fácil. Dependendo do lugar que você estiver fazendo, tá? Se é no Word é de um jeito, se é no PowerPoint é de outro, se é no Canva é de outro jeito. O Canva é o site que eu mais uso para fazer isso, tá? Cada um é de um jeito, mas em todos eles tem um jeitinho de você anexar um link. Você vai pegar aquela miniatura, vai colocar a imagem dessa miniatura lá no seu e-book, né? Bonitinho, e vai colocar assim em cima da miniatura. Clique na imagem para assistir o vídeo. Então, se você estiver dando uma aula, por exemplo, você vai escrever assim: ó: clique na imagem para ver o vídeo. Aí vai colocar a imagem que você fez para o YouTube. Aí você segura na imagem. Normalmente com o botão direito do mouse você abre algumas opções, cola o link lá, tá? E pronto. Quando você salvar o seu e-book em PDF, na hora que a pessoa ler lá, olha, clique na imagem para ver o vídeo, a pessoa vai clicar na imagem mesmo e vai abrir o seu vídeo do YouTube.